Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Sainz e sejam bem-vindos de volta a mais um episódio da nossa série de carros Raceorama. E sim, vocês sabem, vamos retomar o jogo exatamente do ponto onde nós paramos. Pessoal, é o seguinte, o lag começou cedo. Começou cedo! Nós estamos aqui nesse mapa, também conhecido como Autovia, onde tem um mistério muito doido que a gente ainda quer descobrir a partir do momento que a gente for avançando um pouco mais aqui no game. Então, esse mapa aqui, Autovia, tem muito lag e eu estou sofrendo para poder conseguir gravar aqui para vocês. Lembrando sempre, pessoal, nunca canso de dizer para vocês, lembrando sempre que eu jogo este game no emulador do PlayStation 2. Eu uso um emulador aqui no computador para poder fazer esse game rodar. Eu não tenho PlayStation, eu não tenho Xbox 360. Então, pra gente poder trazer essa série aqui pro canal, eu faço realmente uma mágica, uma ginástica violenta pra gente poder conseguir gravar. Ainda bem que vocês estão curtindo, a gente, no geral, tem conseguido avançar bem na série, e aí é isso que importa, beleza? Então já estamos com mais ou menos 50% e poucos do game, e a minha vontade é poder fazer tudo. Galera, tudo quando eu digo é 100%, né? Platinar o jogo, zerar tudo que eu puder aqui, tanto missões principais quanto missões secundárias. Pessoal, é o seguinte, eu estou procurando aqui a missão... Que é isso? Passei de do nada, cai no vazio. Eu estou procurando aqui a missão da história, que é representada pela estrela, mas eu não estou conseguindo identificá-la. E o bom desse jogo é que tem um recurso aqui, que eu vou usá-lo agora, que é a possibilidade através do menu de pausa, selecionar aqui o mapa. Então eu vou clicar aqui, ó, mapa... E aí eu vou mais fácil lá pra missão da estrela, que é o evento de ouro, o evento da história. E a gente então vai chegar lá sem precisar ficar percorrendo o mapa todo até encontrar a estrela. Ó, cheguei. Matchup. Leve... El Machismo? O que que é isso? El Machismo? Não sei. Vamos ver aqui, vamos descobrir juntos. Enough's enough, Lightning. I'm gonna shake your shocks! Bend your rims! I'm gonna... Easy there, soldier. You're excited. Get it? I am El Machismo. Bigger than big. Better than bad. It's time I showed you what me time is all about. Me time? That doesn't even make sense. Beleza então, pessoal. Matchup. Eu não sei o que é isso, não. Mas eu vi que tem alguma coisa chamada El Machismo. Eu não identifiquei muito bem. Mas isso não importa. O importante é que a gente está aqui preparado para ir para mais uma corrida Relâmpago McQueen Off-Road. Estamos aqui com a versão McQueen Off-Road. Então, tem dois carros brancos ali que são alunos do Chick Hicks. Eu li um negócio, pessoal. Vocês falaram algumas coisas nos comentários aí, quando apareceu aquela cutscene alguns vídeos atrás. Aqui o Drift é... calma. O Drift tem que ser importante aqui. Vocês falaram que, ou eu li em algum lugar, não sei agora, que aquela máquina, na verdade, é alguma coisa de robôs. O Chick Hicks está robotizando os carros. Eu não sei muito bem. Eu estou ainda tentando descobrir o que está rolando por aqui nesse mapa Autovia. De qualquer forma, esses carros estão correndo comigo, tem alguma coisa a ver com o Chick Hicks, são robôs ou alunos, eu não sei. Eu só sei que eles estão disputando comigo aqui, eu sou o primeiro colocado agora. Aquele carro, eu acho que ele é o El Machismo. Eu não sei como é o nome dele, mas enfim, eu estou liderando, ele é o segundo e aquele... Opa, ele tá fungando aqui no cangote. Eu tô fazendo altos drifts aqui com uma... Calma, o lag tá... O lag. A culpa é do lag. Sempre é do lag. Eu sou muito bom piloto, pessoal. Opa, ele virou ali. Ih, quase que me confundiu aqui. Calma, eu sou muito bom piloto, eu sou na verdade muito profissional, inclusive, aqui, então, se eu errar qualquer coisa, a culpa é do lag. Ou agora, por exemplo, é lag, não é porque eu virei errado, não é porque eu não tô sabendo pilotar o McQueen, é porque o lag me atrapalha, essa que é a verdade. Então, vamos lá, aí, ó, culpa do lag, sempre é lag, olha. Eu não vou nem falar mais nada, né, porque vocês sabem que é do lag a culpa. Ó, aquele carro lá bateu, eu passei aqui agora, subi a ponta de novo. Galera, é o seguinte, vou filosofar aqui agora pra vocês, tá bom? Eu sou um grande filósofo também, é uma das outras... Nossa, já ia passar direto ali. Uma das minhas grandes características aqui, né? Eu também sou conhecido como filósofo. Eu vou filosofar uma coisa pra vocês aqui, e vocês guardem isso para a vida de vocês. É o seguinte, não importa como você começa, não importa o que acontece durante o trajeto da sua corrida ou da sua vida, o importante é como você termina. Isso que vale, galera. O importante é como você termina. Então, por exemplo, eu fico batendo, às vezes cai pra segunda, às vezes cai pra terceiro, mas o importante é como termina. E como
como é que vai terminar isso aqui? Obviamente com vitória minha, vitória do Relâmpago McQueen Off-Road. Então, leve isso pra vida de vocês. Claro, a gente tem que sempre fazer o nosso melhor, a gente tem sempre que se esforçar, ser o melhor naquilo que a gente pode, como eu sou um excelente piloto, eu sou um maravilhoso piloto aqui, controlando o Relâmpago McQueen, mas o importante é como acaba. E como acaba, é assim não, a colega. Olha, que é isso? Capotou o McQueen aqui, nunca tinha acontecido isso comigo. Capotou o McQueen, complicou demais pra ele aqui agora, hein? Complicou um pouco, e ainda tem a voz do Doc ao fundo aqui, chamando o McQueen de... Ele xingou o McQueen aqui, ele falou, Esco, eu sei o que significa. Eu sei que ele falou, você não foi bem, você errou na curva, você não está concentrado. Ele fica lá, o Doc é o mentor do McQueen, vocês sabem bem disso. E é legal, né, pessoal, porque, brincadeiras à parte, esse é um game antigo, na verdade, né? Racerama é um jogo antigo. Mas vocês veem, né, eles renderizaram aqui a voz do Doc, trouxeram o Doc pra dentro do jogo, é muito legal. O Doc é uma figura, quase que um ícone na franquia de carros, né? Tanto é que quando o dublador do Hudson Hornet no filme, ele veio a falecer, ele morreu, nem quiseram trazer um outro dublador ou fazer qualquer coisa. E, droga, o que eu fiz aqui? Wrong way, o caminho errado. Nossa, o que é isso? Nossa, aquele carro me detonou aqui agora, deu tudo errado pra mim aqui agora. Deu tudo errado, complicou demais aqui. Vamos ter que recuperar tudo que eu caí pra segundo lugar. Aquele carro fez questão de passar por cima de mim. O El Machismo, eu vou chamar ele assim. Ele fez questão de passar por cima de mim, ele não teve dó nem piedade. Foi essa, ela, ali ele bate, eu não sei o que ele tenta fazer ali. Ele bate, eu não sei se é um bug dele, eu não sei. Mas eu sei que eu passei ele aqui, ó. Ele bate ali. Aí, ó o Doc falando. Então, pessoal, é o seguinte, o Doc é uma figura maravilhosa no filme, na franquia, no jogo. Tanto é que, como eu falei pra vocês, depois que o dublador morreu, eles não quiseram nem colocar outro dublador, não quiseram fazer nada diferente. Colocaram a figura do Doc realmente como um ícone, e ele só é agora lembrado através de lembranças, né? Lembrado através de lembranças é uma boa. Ai, gente, vamos lá, vamos concentrar, McQueen, que nós estamos na segunda volta. E vamos finalizar a segunda volta agora e depois caminhar para a terceira. Aqui, ó, calma, o que eu fiz aqui, gente? O que eu fiz aqui? Se essa aqui fosse a última volta, eu teria perdido. Teria perdido, com certeza. Teria perdido faltando poucos metros pra ganhar, mas ainda bem que não é a última volta. Agora sim, nós estamos na última volta. Agora é tudo ou nada, eu preciso fazer o meu melhor. Porque lembra da minha frase filosofal? Eu disse, não importa o que você faça no caminho, o importante é como termina. E não, McQueen, não. Gente, eu tô batendo sempre nos mesmos lugares. É impressionante. Eu tô batendo sempre aqui nos mesmos lugares. E eu preciso terminar isso em primeiro. O El Machismo tá lá na frente. Eu nem sei se esse é o nome dele mesmo, mas eu tô falando mesmo. É, o carrinho branco aqui, o aluno do Doc. Ih, perdi o contato com ele. Droga. Ah, não, tá lá na frente. Vamos lá, vamos recuperar isso aqui, gente. Vamos ter que recuperar usando o tubo, fazendo o que a gente pode pra cá, pra poder não ficar distante. Porque terminar em segundo, depois de ter corrido três voltas, é chato, né? Eu não quero isso pro McQueen, eu quero a vitória. Então vamos acelerando pra cá. Ele solta uma fumaça que ainda é pra atrapalhar de vez ainda a visão aí. Tá me atrapalhando mesmo. Tá complicando o trajeto do McQueen aqui. Mas ó, ele bateu ali, eu não sei o que acontece, mas é bom que ele fica. Ó, aqui tem um atalho, vou tentar pegar. Aqui aquela hora eu bati freio naquela pedra, né? E de novo aí, ó. Tem que dar risada pra não brigar com um jogo. É, porque é complicado demais. Bati no mesmo lugar, né? É impressionante, pessoal. Agora caí pra terceiro, da outra vez, olha lá. Caí pra terceiro, porque aquele outro carrinho me passou. Agora ficou ruim. Agora deu ruim pro McQueen aqui, hein? Ficou difícil. Se ficar em segundo já era ruim, ficar em terceiro é pior. Mas ele bate ali, quer ver? Ele bate ali. Eu não sei o que ele tenta fazer ali. Ele bate. Ah, ele passa por dentro. Ele passa por dentro da fábrica. Ele vai sair lá na frente, quer ver? Ele vai sair lá na frente, ó. Tomara que não, né? Aí falei, pegou o atalho e saiu lá na frente. Droga. Agora já era pra mim. Agora deu ruim pro McQueen. Complicou demais. Eu tô usando todo o tubo que eu posso. Tem um atalho aqui também, não tem? Tem. Ali, ó. Eu vou pegar esse atalho aqui. Eu acho que vai dar bom pra mim. Vai dar bom pra mim. Boa, passei aqui no atalho. Agora é ter calma, que aquela hora eu bati naquele final, vocês lembram, né? Aquela hora eu bati aqui, calma. Rift total não, McQueen. Assim não, McQueen. Assim não, McQueen. Calma, calma. Respira, respira. Cadê? Eu tô sentindo a linha de chegada chegando, ó. Eu tô sentindo. Ai, gente, eu fico muito nervoso. Eu tô sentindo a linha de chegada chegando, mas eu ganhei. Ganhei. Menos mal que eu consegui a vitória por aqui. Ó, desbloqueamos um novo evento de ouro, Monster Truck Mayhem 3. E 7 novos eventos. E um novo personagem, o El Machismo.
Fiquei em primeiro. E aquele outro carro que tanto falou, apareceu no começo, agora ficou lá em último lugar. Os dois alunos do Tig Hicks foram o segundo e terceiro colocado. Salvaram aqui no nosso memory card virtual, que é muito importante pra gente não perder o progresso que a gente faz aqui em Racerama. E é isso aí. Pessoal, deixa eu só esperar passar essa fase aqui. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Que eu estou pensando em fazer também aqui para o nosso canal. Falhou, tá vendo? Isso aqui sempre acontece, tem que ter muito cuidado. E aí eu vou tentar salvar de novo no Hall da Fama, pra gente poder manter aqui os nossos dados salvos. Beleza, acho que agora foi. Galera, é o seguinte, Ghost Mac, vai ver o Mac. Congratulations, você ganhou um evento. Ok, acho que é isso que ele falou. Só esperar carregar por aqui, a gente vai voltar lá pro mapa da autovia. Ah, não. It was supposed to be me time. Bigger than big. Better than bad. You! It's you and Motor Cole's fault. I need more RPMs. Bigger tires. Bigger shocks. Bigger fenders. Bigger everything to crush y'all! Man, even I'm not that much of a sore loser. Beleza então, galera, ó, só esperar voltar lá pro menu principal. Voltou aqui, né, menu principal não. Voltou para o mapa da autovia. Eu não quero fazer esse evento de novo não, cliquei sem querer. É o seguinte, pessoal, normalmente nós faríamos aqui uma missão secundária do jogo. Sempre a gente faz uma missão principal, que é representada pelas estrelas de ouro, e depois a gente faz também uma missão secundária, que são representadas por essas bolinhas brancas. Porém, como essa corrida que a gente acabou de correr agora e ganhamos, ela foi uma corrida um pouco mais longa, foram 3 voltas e a gente teve bastante dificuldade para enfrentar não só os outros adversários, como também o lag que insiste em querer nos atrapalhar, eu não vou fazer evento secundário nesse vídeo não, beleza? A gente vai deixar para o próximo episódio um outro evento secundário para a gente poder ainda avançar um pouco mais no jogo, tranquilo? Bom, pessoal, é o seguinte, eu falei para vocês que eu queria compartilhar com vocês uma ideia que eu estou tendo. Vocês lembram quando eu fiz a série de carro zoom aqui no nosso canal, que já tem bastante tempo, foi uma das primeiras séries que a gente fez? Pois é, pra gente poder terminar a série mais rápido, eu gravava vídeo de carro zoom todos os dias no canal, e até a gente terminar. Eu estou querendo fazer isso com algumas séries aqui do canal, como por exemplo, Madden National Championship e talvez até o Racerama mesmo. Em vez de ficar gravando vídeos alternados assim, né, séries alternadas, fazer o vídeo de uma série só até o final. Vamos pensar no caso, não decidi nada ainda. De qualquer forma, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se vocês gostaram, deixe um like, compartilhe. A gente vai se ver muito, muito em breve no nosso próximo episódio. Um grande abraço a todos e eu fui!